família, sou o Beto da Barra Music TV com o Gustavo Stuart, fala, famoso Guga, beleza, irmão? Já tá, tudo tranquilo. Bem. Corte, Caxi 100, Gaga, Black Metallic, BKM, tá passando aí um QR Code aí pra você ir lá no site da Barra Music ver as outras cores dessa guitarra que tem disponível. Grande marca, né? Corte, né? Corte sempre sensacional, né? E o acabamento dessa guitarra é lindo, essa cor é muito bonita, Betão. Dois humbuckers, acho que são cerâmicos, não são? A gente vai ver. Acho que são, gostei. É, cara, som cerâmico. Vamos ver se você entende mesmo. Vamos ver. Daqui a pouco a gente isso entende. Mesmo, vamos tirar. Mas achei, pô, 24 casas, né? Padrãozona, três posições. Hã? Ah, o Nico. Tá de sacanagem. Não sei, tô apostando contigo. Eu acho que é cerâmico. Ah, Guga, mas... primeiramente, recebi, estive em São Paulo recentemente, recebi muitos elogios da sua pessoa. Pô, obrigado. Eu que agradeço. Gratidão aí, você está sendo o revir oficial aí do nosso site aí, mas resgatando uma amizade o que precisa ser de décadas, né? Exatamente. De décadas, aqui, né? Aqui, além de tudo, é gestão de gratidão, tu sabe disso. É um gesto de gratidão. Você está virando o jogo então, porque a gratidão é... Não, mas é, aqui uma mão lava a outra. É. Estamos aqui com uma corte que a corte é líder em tecnologia. Com certeza. E inovação em instrumentos musicais, é uma fábrica que está mudando conceitos sobre fabricação de guitarra na Ásia, excetuando isso no Japão, que a gente sabe que são, né? Inclusive hoje a gente vai gravar uma guitarra japonesa que está lá fora, né? A responsabilidade. Estamos usando uma Boss GT1000 Core, ligado direto em linha, por isso esse somzão que vocês estão ouvindo aí. Eu vou pedir direto o 17, Guga, vamos pro 17? Vamos pro 17. Eu vou pedir para você tocar uma coisa, como eu gosto de pedir pra galera, uma guitarra básica, um guitarrista normal como eu tocaria, né? Legal. Agora vamos fazer aquele som pochete tradicional, o número 13 aqui na GT1000, que é aquele chorus e aquele reverb já tradicional aqui no canal da Barra Music. Bonito som, muito bacana. Vamos direto agora aqui pro site da Barra Music, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Vamos ver. Eu só falei ao Nico para ter uma aposta, né? Para ter um pouquinho mais de emoção. Bota no site da Barra Music, por favor, Filipão, pra gente ver aqui, ó, o site da Barra Music, a loja mais tradicional da internet brasileira. Aí, ó, fotona da guitarra, né? Essa aqui é muito bacana, sensacional, né? Aqui, ó. Modelo Caxi 100. A construção, braço aparafusado, bolt-on, né? Uhum. Você, set-in quer dizer braço colado. Bolt-on, braço parafusado. Para quem não sabe, esse no caso é o braço parafusado. Corpo em basswood, braço em hard maple, escala em jatobá. Legal. Uma madeira que é... Estão usando, né? Bastante. É, estão usando. É uma madeira é alternativa para o rosewood, que está uma fortuna. Ó, o raio da escala, 40 milímetros, legal, 24 trastes. Uhum. Dimensão da escala, 25.5. Tarraxa diecast. Ponte, rádio, reio, captadores, Power Sound Pickups, você estava certo! Cerâmico! Chave seletora, três posições. Como chegar na nossa loja? Volta para mim, por favor, Filipão. Agora é a hora que a gente bota lá no 01, que é o 01 aqui. A gente vai fazer o som completamente limpo. Vamos começar no captador só da ponte. Bora. Captador agora. No meio. Os dois humbuckers ligados. Ponte e braço. Olha o bração. Thank you.
sensacional falar para vocês que a corte é importada pela Equipo no Brasil, que é a nossa maior parceira, sem dúvida. É uma parceria muito bacana. Alô, os irmãos Waldemann e o Léo, muito obrigado por tudo, Gisele, Diego, né? Guga, muito obrigado por tudo. Eu que agradeço, Betão. Vamos fazer um som metal agora? Vamos. Vamos no Mesa Burger? Vamos. Vamos no 15 Mesa Pessoal, Burger. Deixa no comentário, então, qual que som gosta mais. O 18. Exatamente. Que é o marcha da introdução. Isso aí, ou esse do final. Beleza. O Rick de Fire, né? Arroba Guga Stuart. Aulas para qualquer lugar do qualquer mundo. Qualquer lugar do mundo. Professor profissional. O cara leva muito a sério essa profissão de professor de música. E Beto Laureano. Com certeza. Valeu, Guga. Valeu, segue Betão. A gente aí, dá uma olhada aqui nos nossos cursos aqui na descrição. Cursos para iniciantes. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo para nosso trabalho. Importantíssimo, né? Para valorizar nosso trabalho aqui.